programa Maranhão Solidário ajuda instituições e pessoas em diversas regiões do estado. Os consumidores depositam notas fiscais em urnas espalhadas no Maranhão e o crédito do ICMS vai para entidades beneficentes. Uma delas é a Fonte de Vidas de Santa Inês, que recupera dependentes químicos. Eu cheguei aqui muito debilitado, muito rejeitado pela sociedade, família. Quer dizer que estou feliz, minha vida mudou completamente a partir que eu cheguei na casa. A ONG já conseguiu R$80 mil com o Maranhão Solidário. É de grande importância o Maranhão Solidário. Se você observar na logomarca do Maranhão Solidário, são quatro mãos que se juntam, que se unem em favor do próximo. Por isso, Maranhão Solidário. É o Estado, são as empresas solidárias que abrem as suas portas para que as urnas sejam colocadas.